Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Daniel Lopes. É sempre um prazer e uma honra estar com vocês aqui todos os dias. E eu quero dizer para vocês, né, que o cenário realmente está extremamente curioso, né, porque muitas opiniões sendo dadas, né, muita gente dizendo que o cenário é certo, que as motivações são certas, que os objetivos e resultados serão certos, mas na verdade a maneira como isso vai, isso tudo que a gente viu ontem vai se desenrolar. Ela vai depender ainda de vários fatores, principalmente decisões novas que poderão ser tomadas hoje também. A gente tem que acompanhar isso tudo com muita calma, né? São notícias que deixaram o mercado, deixaram o cidadão comum, deixou todo mundo atônito no dia de ontem, né? A gente viu no vídeo de ontem que a bolsa teve uma queda bem acentuada e tal. Mas fato é que existem algumas linhas possíveis para onde isso vai se encaminhar. E mais importante, um detalhe para você prestar atenção, mais importante do que qual foi o objetivo, qual foi a motivação, é no final das contas o que vai acontecer, qual é o resultado. Porque às vezes você toma uma decisão esperando um resultado e dá outro, né? Quantas vezes isso acontece na nossa vida pessoal, no nosso relacionamento com? As pessoas ao nosso redor. No cenário empresarial, no cenário político, sempre é, acontece de você tomar uma decisão achando que vai ter um resultado e é, o resultado ser diferente. Então, eu creio que está precipitado ainda para a gente dizer que foi com esse objetivo e vai acontecer isso. Vai depender um pouquinho de hoje, mas hoje eu quero mostrar para vocês três cenários possíveis e, na verdade, um cenário do meio ali. Que pouca gente está dando ênfase para isso que está acontecendo. E vocês não podem esquecer que eu tenho dito já há um bom tempo que, primeiro, o mês de março seria fundamental no ano de 2021. Ia definir o que ia acontecer no Brasil todo esse ano e o ano que vem. Eu tenho falado isso. Quem assiste o meus vídeos sabe, o mês de março ia ser. Crucial e ele já começou aí, né? Com força total. Hoje é dia 9 de março. A gente já teve coisa aberta acontecendo. Então, primeiro, mês de março é muito importante. Segundo, eu disse para vocês tudo que acontecesse a partir desse ano 2020, do início do ano 2021, perdão. Tudo que acontecer seria com foco no pleito do ano que vem. Tudo, tudo, tudo. Tudo que você vê no noticiário tá de olho no pleito do ano que vem. Então, sempre tenham esse filtro, sempre tenham esse referencial. Quando você olhar uma notícia, você pensa: como isso aqui Entra no jogo do pleito do ano que vem Como é que isso aqui contribui ou atrapalha determinado lado Ou o outro lado dentro desse pleito todo Então esse, essa é uma espécie de chave de interpretação Para tudo que você vai ver acontecer aí nesse ano, tá bom? Antes de entrar no tema, como vocês viram na vinheta aí no início Eu quero dizer para vocês que no meio dessas notícias estranhas que nós vimos Nós temos uma excelente notícia aqui na livraria Daniel Lopes Porque a gente está na última semana de uma promoção muito legal então, para você adquirir o seu material, você tem que ter aí uma agilidade, garanta logo o seu material. Mas além disso, agora os meus outros livros de minha autoria, livros de estudo de grego, de hebraico, de estudos bíblicos, fora a história em quadrinho, uh, Kelev, Caçador Gigante, elas estão agora todas disponíveis na livraria Daniel Lopes, tá certo? Todo o meu material você pode ter acesso. O livro Manual de Sobrevivência Conservador, o meu livro Davi, O Homem Projetado por Deus, o livro Carpós e também a história em quadrinho, Kellef é Caçador Gigante, tá certo? Inclusive, nós montamos um kit aqui muito legal. O primeiro kit você pode adquirir esse material novo que eu coloquei com um descontão ali de 25%. Os dois livros, mais a história em quadrinho, você vai ter um descontaço. Ou você pode, caso você não tenha o meu livro Manual de Sobrevivência ainda, você adquire todos esses quatro itens com um descontão de 32%. Vale a pena, dê uma olhadinha aí, tá certo, pessoal? Então vamos lá. O que a gente está vendo aqui? Nós temos a, o que o pessoal fala da polarização, nós temos um lado né, o governo, né, os apoiadores do presidente. Do outro lado, né, a polarização que está todo mundo com receio, a gente não pode deixar o discurso polarizar novamente. Estamos numa época de crise sanitária, a gente precisa de união, de unidade, não podemos perder o foco da crise sanitária e ficar pensando como é que vai ser o pleito do ano que vem. Então, eh, tá todo mundo falando de polarização, temos que tomar cuidado com a polarização. Com essa, essa repolarização que eles estão falando, é de um lado o presidente, do outro lado o ex-presidente Lula, né? Então eles estão achando que agora... Polarizou novamente, né? Essa que é a ideia. E aí a primeira camada de leitura vai dizer: essa decisão de ontem ela favorece muito o Lula, né? Porque ele volta a ter os seus uh, direitos novamente. E aí eu pergunto para você: tá certo isso? Será que ele tá garantido? Você pode ver, se você consulta o noticiário, você vai ver que ah, algumas pessoas ao redor do ex-presidente Lula estão dizendo que ele não está pensando nesse momento, agora, nesse dia de hoje, na eleição do ano que vem. Ele está pensando em resolver a sua situação jurídica, está pensando na absolvição, está pensando na anulação total. Aí você pensa, mas não foi anulado tudo? Então, aí que está o negócio. Primeiro, que não foi tudo anulado segundo que essas anulações ainda não estão perenes, não estão definitivas, não estão sacramentadas, não está tudo ali redondo. Por quê? No final das contas, né, foi anulado, foram anuladas as três condenações do Lula lá em Curitiba, né? Mas aí o que, que acontece? O acontece que não houve o reconhecimento da suspeição do ex-juiz uh, Sérgio Moro. Essa, isso vai ser julgado hoje ainda, mas é importante você pensar nesse detalhe. O que, que acontece? Né? Se tivesse tido o reconhecimento da suspeição, tudo que foi feito até aqui seria anulado, tá? Porque no final das contas, o que foi anulado foi só a decisão, tá certo? As, uh, todos os trâmites processuais, a, a pro, as provas, os documentos, a instrução. Tudo isso não foi descartado. Aí você fala, como é que fica isso então? Então, o novo juiz que está responsável pelo caso, né? Antigamente era o juiz, era o Sérgio Moro. O novo juiz que está responsável pelo caso, ele que vai decidir se a outra parte que não foi anulada vai ficar valendo ou não, né? Todas as partes das provas foram levantadas, os depoimentos, as testemunhas, aquilo que se chama de instrução processual. Então, primeira coisa. É, por que você acha que o pessoal da esquerda não está celebrando tanto? Ou pelo menos os que entenderam um pouco do, do desdobramento do que está acontecendo. Muitos estão celebrando, ó oh, que maravilha! Ano que vem o presidente vai ser candidato. Alguns perceberam que não é um negócio certo assim. Porque esse novo juiz ele vai ter que decidir se é todo esse, esse trâmite processual. Também vai ser anulado ou vai continuar sendo válido. Porque se ele decidir que todo aquele processo lá, todos as, é, os elementos processuais foram válidos e, e for dessa vez isso decidido por um juiz ali chamado natural, pelo juiz certo ali dentro do, da, daquilo que se entende né, do, do juiz natural, que é aquele que é o legalmente designado para julgar um caso. Se esse cara decidir que o que veio junto também pode ser aproveitado, pode acontecer que ele dê uma nova sentença, uma nova decisão. E essa decisão dessa vez não vai ficar sujeita a uma dúvida se foi de um juiz suspeito ou não suspeito. Então, aí o que, que acontece? Caso esse novo juiz decida fazer isso, os direitos políticos do ex-presidente podem ser perdidos ali rapidamente tá e esse é o primeiro detalhe que você tem que ficar de olho tá tudo certo não tá tudo certo agora eles podem deixar isso em aberto também e só começar a decidir essas coisas mais lá para frente perto do pleito também a gente tem que ficar com essa com essa ideia uh, na cabeça certo então tem, tem que aguardar tem decisões hoje e não foi tudo anulado, só as decisões foram anuladas. Tem que ver esse lado também. Agora, e além dessa polarização que eles estão falando, um discurso que é claro está ficando muito forte agora é: eu não quero nem o Bolsonaro, eu não quero o Lula, eu quero outra opção, eu quero o meio, né? Então essa ideia do meio, ela também começa a ganhar força. Esse discurso do meio começa a ganhar força. E eu pergunto para vocês: o que aconteceu lá nos Estados Unidos? lá nos Estados Unidos você tinha o presidente até então o um presidente que era uh, de um lado né, do lado conservador do lado da direita e você tinha lá no outro limite no outro lado você tinha por exemplo um Bernie Sanders né, que era um cara a, que se apresenta abertamente como socialista apesar de ser do do partido democrata mas ele de, abre o jogo fala que é socialista mesmo né? e o que, que aconteceu esses do, se a gente fosse pensar numa polarização de verdade a gente teria lá nos Estados Unidos o então presidente e o Bernie Sanders, né, equivalente aqui no Brasil ao Bolsonaro e ao Lula. Mas o que que aconteceu lá nos Estados Unidos? Nos Estados Unidos o establishment, lá nos Estados Unidos a mídia, lá nos Estados Unidos uh, o mercado financeiro, lá nos Estados Unidos o Vale do Silício, a indústria da comunicação. Esses grandes poderes, né, que os americanos chamam de uh, Big Media, né, que é, só, é a mídia, Big Tech, que é o Vale do Silício e Big Money, que é o pessoal de Wall Street do mercado financeiro. Esses grupos não escolheram nem um lado nem o outro. Eles escolheram o meio. E esse meio que foi escolhido foi o presidente que acabou chegando ao poder no final das contas, mais a sua vice do que ele tá certo a, a grande favorita aí do Big Money, Big Tech, Big Media é a vice dele agora vamos perceber isso né você tem de um lado o de direito você tem do outro lado o de esquerda e você tem o meio lá nos Estados Unidos o sistema escolheu o meio e é muito provável que aqui no Brasil eles escolham o meio também eles vão deixar o lado direito e o lado esquerdo ali sempre em evidência, mas talvez o que a gente vai ver é que na hora que, o, que a coisa for começar a se aproximar das datas do pleito, eles vão começar a tentar tirar de cena as pontas, a direita e a esquerda, e focar no centro. Você já sabe quais são todos esses é, eventuais candidatos aí no centro, tem até uma alian algumas alianças inusitadas aparecendo. Então Fiquem de olho nisso porque o nível de é, giro da percepção da realidade, a gente tem falado muito isso a diferença entre a realidade e a percepção da realidade. Esse giro, esse spin né que o Spin Doctor faz, que é o, o doutor do, do, do giro, fique ligado porque provavelmente a gente vai ver uma demonização de um lado, a demonização do outro e a glorificação do meio. Pelo sistema, tá? Fiquem de olho, porque se eu tivesse que colocar minhas fichas, eu colocaria as fichas de que é isso que o sistema vai fazer: Big Tech, Big Media, Big Money, ou versão brasileira, né? Então, vamos ficar de olho para a gente não, não ficar patinando no, na, na lama aí e não entender o que está acontecendo, tá certo? Vamos aguardar essas decisões de hoje. Vamos aguardar o que o novo juiz vai decidir. Isso tudo vai dar um norte aí para gente entender o que está que rolando. Tá bom? Deu uma olhada aí na promoção. Agora você tem acesso a todos os meus materiais. A história em quadrinho, Kelev, Caçador Gigante, onde eu conto a história de uh, o Caleb lutando contra o gigante Talmai, uma história inspirada na Bíblia, no capítulo 14 de Josué. Tem o um livro aqui, Davi, o Homem Projetado por Deus, onde eu faço uma reflexão a partir do idioma hebraico sobre a história do rei Davi, é bem legal. Tem esse aqui, Carpós, Os Frutos dos Filhos, Desvendando os Frutos do Espírito, onde eu faço uma reflexão em cima dos idiomas grego e hebraico sobre a ideia de fruto do Espírito na Bíblia. E você tem, obviamente... O livro Manual de Sobrevivência Conservador no século XXI, que está saindo de R$ 27,90 por R$19,53, 30% de desconto. Você pode comprar esses três novos aqui com um descontão, ou os quatro novos com um desconto maior ainda. Dá uma olhadinha, um abraço para vocês, 17 horas, a gente volta com a nossa live da tarde. Fique com Deus, os amigos, outras coisas que tem que é bom. Valeu!